Boas, malta, bem-vindos a um vídeo em que eu vou tipo revelar o vencedor do giveaway e tal. Desta vez eu não vou ter nenhum guião, portanto, este bloco de notas que vocês estão a ver aqui que não tem nada, portanto, eu não tenho nenhum guião, logo este vídeo vai ser muito menos profissional como o giveaway em si, não é? Este aqui, o giveaway CSGO e tal, mas é na boa porque tipo, lol, não é? Quer dizer, ora bem, estou aqui na página dos comentários e já agora recomendo que vocês vejam em 1080p, só mesmo para poderem ver as coisas como eu e até bem tipo a quem é que eu estou subscrito e a quem é que eu não estou subscrito, etc, etc. E podem ver que muita gente comentou que sim, que tal, e tipo, uau, bué de pips, tipo, uau, um número gigante. E são 770 já agora, 770 comentários. Logo, eu pego nesse número 770 e meto aqui 770 e genero no gero, aliás, genero. E dá o 192. Calma lá, vamos ver quem é o 192? Vamos, sim, senhor. O problema é que há duas páginas. Portanto, esta página provavelmente já foi eliminada, ok? Portanto, já o pessoal que estava na segunda página, vamos para a primeira. Portanto, o primeiro é um tipo a dizer que eu quero-te nu. Ok, ainda bem, sim, vamos então contar até 192. Oh, meu Deus, isto vai demorar imenso. Ok. O que eu vou fazer é vou fazer um corte e quando chegarmos ao número 192, exato, eu volto, ok? Portanto, até já e pessoal. Ok, então cheguei ao número 192 e infelizmente não gravei. Logo, claro que vocês podem sempre discutir comigo e dizer: não, aposto que tu escolheste esse 192, aposto que nem é esse 192, estúpido. Queres é porque esse gajo é teu amigo e tu queres dar o jogo. Vocês podem dizer isso, porque eu não tenho qualquer tipo de maneira de comprovar que este é mesmo o número 192. Apenas a minha palavra e pode dizê-lo. E eu digo: este é o 192. Agora, se quiserem, podem contar. Claro que há sempre a chance de eu contar mal, de eu ter contado mal, mas não interessa. O que interessa é que é 192. Foi este que me calhou, o Mr. Vídeos de Rir, que diz: eu quero o CSGO. Mas não é assim que funciona. Calma lá, isto não é assim tão simples. Eu vou escrever Mr. Vídeos de Rir aqui. E vamos copiar assim. Copiar, ok. Certificar-me que copiou mesmo, não é? E vamos fazer Ctrl F. E vemos quem, se ele comentou mais do que alguma vez. Portanto, se só comentou uma na primeira página. E que tal, sei lá, portanto, na segunda, porque neste caso é a primeira, pronto. Vamos ver se ele também comentou alguma coisa. Ctrl F. Não, ok. Portanto, ele só comentou uma vez no vídeo. Logo, és tu o vencedor de Mr. Vídeos de Rir. Palmas! Ok, já chega, malta. Calma-se lá. Pronto, já chega. Pronto, amigos. Pronto, já chega. Dislike então. Que é isto? Oh my god, ok, não, vamos falar um bocadinho mais a sério. Agora, muitos parabéns, Mr. Vídeos de Rir, ganhaste o CSGO. Eu vou-te mandar por PM, obviamente não vou gravar a PM porque não apetece. Mas exato, ganhaste, Mr. Vídeos de Rir, o teu comentário foi mesmo, eu já não me lembro, mas acho que era eu quero CSGO, só foi só uma coisa assim. Portanto, tal como eu disse, ser criativo não ia ajudar, era mesmo só para eu me divertir um bocadinho a ler os comments, porque foi giro, alguns comentários foram engraçados. Portanto, infelizmente, não ganharam, vocês que não ganharam, o gajo que ganhou provavelmente está contente, espero eu, não é? Participou, queria ganhar o jogo, logo acho que imagino que realmente esteja doente. Porquê é que eu disse doente? Contente, era isso que eu queria dizer. LOL, eu não te vou passar de maneira nenhuma um código que na realidade vai dar gripe suína, LOL. Não, é o CSGO que dá as tiros e tal nas pessoas, como. Exato. Ora bem. Obrigado por terem visto então este vídeo. Espero que vocês tenham gostado, apesar de ser estúpido. Também este vídeo não é o principal do dia, penso eu, espero eu. Mas obrigado por terem visto, apesar de não ser muito interessante para a maior parte das pessoas, exceto para o Mr. Vídeos de Rir. Hey, congratulations! Congratulations! Exato. E vejo-vos no próximo vídeo. Tchau!